to these arms of mine. You can jump on a speedy coat, cross the border in a blaze of hope. I don't care how you get here if you can. There are hills and mountains between us, always something to get over. If I had my way, surely you would be closer. Ela veio me dar o CD dela, bicho. Eu fui o primeiro a botar a moeda pra ela. Canta pra caralho. Thank you.
C'est la mauvaise ondu en 3D. C'est la mauvaise en 3D. Oh ta gueule. Putain, j'ai mal au ventre. Oh, à ne plus refaire. A gente foi atropelado por um desses, hein? Tá louco. O Roberto tá bonito dessa vez. Dá pra entender isso, né? Graça doida. Muito doida, viu? Olha a figura, olha essas gurias. Andando assim, mano. Tem que ter alguma festa. Doido, vai num lugar, não sabe o que está rolando. Ela campeã. Pega ela. Ah, tem essas crianças, tem que ter uma festa para crianças.